Olá, agora a gente vai começar o primeiro painel com os economistas, com os analistas, melhor dizendo, falando especificamente das ações que escolheram e o porquê. Vou apresentar aqui meus colegas desse painel. Primeiro aqui ao meu lado tem o Gabriel Tini, que é analista de metais, mineração e telecomunicações. Tudo bem, Gabriel? Tudo ótimo. Maravilha. Ao lado dele, Igor Araújo, analista de indústria e transportes. Tudo bem, Igor? Tudo bem, Denise. Maravilha. E o Vitor Souza, que é analista de energia e saneamento. Tudo bem, Vitor? Tudo ótimo. Maravilha. Então é o seguinte, já vou começar perguntando na lata, qual das cinco ações que é a sua, que você escolheu, que você cobre de perto, que você acha que é uma boa para esse ano? Então, para começar, para dar inauguração a esse top 5, a gente escolheu a primeira delas como a Vale, a empresa gigantesca no setor de minerações. Então a gente vai começando aqui para começar a falar um pouquinho mais sobre o que a gente viu dela nesses últimos anos, principalmente antes da pandemia e agora nesse período mais recente de 2022. Então, como não foi diferente, nos primeiros meses de 2020, a gente viu uma queda ali acentuada devido ao começo da pandemia e que, ao longo do tempo, essa queda ela foi diminuindo. E com o passar do tempo, ela conseguiu resultados bastante positivos, principalmente pelo choque entre oferta e demanda que a gente teve ao longo desse trajeto da pandemia. A gente ressalta que em 2021, principalmente, a gente teve essa grande diferença entre a oferta e a demanda, principalmente porque o setor de siderurgia chinês começou a voltar. E dessa forma, a demanda por minério de ferro, que é a principal matéria-prima vinculada à produção do aço, voltou a se fortalecer. E dessa forma, a gente viu essa grande aceleração do preço do minério, que por sua vez beneficiou a grande brasileira, que no caso é a Vale. Então a gente vê uma performance bastante significativa ao longo do primeiro semestre de 2021, e por volta de julho e agosto, a gente percebe essa queda um pouco mais acentuada, que foi justamente aos noticiários chineses sobre o caso da Evergrande, que a gente vai discutir um pouquinho mais a fundo ao longo dessa apresentação. E agora, no final de 2021, começo de 2022, a gente vê novamente uma retomada justamente refletindo as notícias e o panorama chinês como um todo. Então, para mostrar um pouquinho a relevância da Vale dentro do cenário não apenas internacional, mas também brasileiro, a gente destacou aqui para vocês como que se dá a produção global do minério de ferro. Esses são os dados de 2020, que eram os dados mais recentes que a gente possuía no momento. E aqui a gente consegue ver, destacado aqui em azul, as grandes colaboradoras na produção global pelo minério de ferro. A gente destaca o Brasil, com produção ali em torno de 400 milhões de toneladas por ano, e o grande produtor mundial é a Austrália, que produz, no caso, cerca de 900 milhões de toneladas por ano, e as duas juntas correspondem a mais da metade da produção mundial. E quando a gente olha também para os outros pares, que são um pouco menos relevantes, mas que também produzem bastante, a gente vê a China e a Índia. E a gente olha aqui para o lado inferior esquerdo também uma quebra para vocês entenderem como que se dá essa divisão na produção mundial de minério de ferro. E por que eu falo tanto do minério de ferro, né? Justamente porque a Vale, o principal item da Vale, que o principal produto dela é justamente o minério de ferro. Querendo ou não, a maior parte da sua receita provém da venda desse minério para o mercado externo. E como não poderia ser diferente, quando a gente fala do setor de mineração, setor de siderurgia, é impossível você falar dele sem citar o nome China. Então, é por isso que eu resolvi trazer um pouquinho dessa imagem para vocês. E agora, como eu mencionei, 400 milhões são de produção brasileira, e aqui ó, a gente consegue ver um pouco mais sobre como se dá essa quebra apenas da produção da Vale. A gente vê que cerca de 80% da produção brasileira se dá justamente pela produção da Vale, e que ao longo dos primeiros três trimestres de 2021, a gente viu um forte crescimento também da produção, justamente vinculada ao preço do minério que esteve em ascensão e cuja prerrogativa para o longo prazo é que essa capacidade produtiva continue a aumentar ainda mais com a entrada de novos projetos que a empresa vem se propondo a realizar ao longo dos anos. Então, para a gente exemplificar um pouquinho do que a gente está falando da produção brasileira, ou como que ela se diferencia das demais do mundo, eu destaquei aqui nesse gráfico para vocês um mapa de operação, onde a gente mostra para vocês quais são os sistemas no qual a gente tem as maiores produções, ao mesmo tempo que a gente mostra um sistema também de logística que colabora para a redução dos custos, que a gente fala custo marginal, que torna o produto dela altamente competitivo. Então, quando a gente olha para o subsistema norte, ali no Pará, que se trata da Serra dos Carajás,
a gente tem um dos minérios de maior qualidade disponível no planeta, que ultrapassa a faixa dos 65% de teor de ferro. Aí você me pergunta, mas isso é muito, é pouco? Quando a gente olha para a média internacional, o que a gente usa como referência é o de 62% de teor de ferro no minério. Então, quando a gente fala que o minério ele está com uma pureza superior a isso, quer dizer que ele vai ser negociado com um preço superior, o que colabora, por exemplo, com uma receita superior aos seus competidores. Outro fator é justamente a produção. Como a gente mencionou naquele gráfico anterior, a produção do Sistema Norte ele é extremamente alto. E dessa maneira, a gente consegue notar uma forte relevância da produção desse sistema dentro das operações da Vale. Aqui, ó, só para destacar, a gente tem a Estrada de Ferro Carajás, que é basicamente a ferrovia que conecta toda a produção dela até o terminal exportador, que seria a Ponta da Madeira, enquanto a gente vê mais ao sudeste os dois subsistemas de Minas Gerais, que inclusive foi ponto de notícia da semana passada com relação à paralisação parcial devido às chuvas. Então, a gente vê que esses sistemas sudeste e sul utilizam a Estrada de Ferro Vitória-Minas e também a MRS. E quando a gente olha para os terminais, temos que levar em conta o terminal de Tubarão e o terminal de Itaguaí. Uma outra coisa importante que a gente destacou aqui foi o sistema Centro-Oeste, que no momento ele ainda possui uma relevância inferior, mas que também colabora para a produção geral da Vale como um todo. Então, de maneira geral, a gente consegue observar que toda a produção do minério se dá em território brasileiro. Ou seja, ela tem uma vantagem que os seus custos são de grande parte em real, ao passo que a sua receita vem principalmente dolarizada, porque o minério ele é cotado em moeda estrangeira. Então agora, eu queria mostrar para vocês quais são os grandes mercados que consomem toda essa matéria-prima que a Vale exporta. Dentre eles, a gente vê que a maior, grande parcela da sua base de clientes corresponde à base chinesa, o mercado chinês. E quando a gente olha para a participação das outras, a gente vê que eles mal atingem dois dígitos, sendo que o que atinge é justamente o Brasil. A gente entrega uma parte desse minério para o Brasil e o restante vai para a exportação. Então, toda vez que a gente vê algum noticiário sobre a China, a gente tem que sempre levar em consideração tudo o que acontece lá. Do contrário, você pode estar perdendo alguma coisa referente à empresa e aos negócios e aos mercados de maneira geral. Aqui, a gente destacou, a gente falou bastante de volume, produção e nada mais justo do que falar agora um pouco do preço. Como eu mencionei, o minério que a gente utiliza para referência é o de 62% de pureza. Portanto, quando a gente olha para os dados obtidos publicamente, a gente vê que justamente aquele panorama que eu expliquei anteriormente, levando em conta o choque de demanda versus oferta, o caso da Evergrande, e ao longo desse gráfico, ele vai desde antes de 2015 até 2021, até o período mais recente. E a curva em azul é justamente o que a gente projetou. Para 2022, a gente está colocando o preço do minério ali em torno dos $110 por tonelada. E a gente faz como se fosse uma escadinha decrescente, atingindo até $75 por tonelada, ficando este o valor para o minério de longo prazo. Você deve estar me perguntando, mas por que você colocou uma curva decrescente? Você está pessimista? O que você está pensando com relação a isso? A gente utiliza esse tipo de curva justamente para tentar imitar, de certa forma, as curvas forwards que são utilizadas para a precificação futura desse tipo de minério. E, portanto, a gente não é exatamente porque a gente está pessimista, a gente está seguindo um padrão que tem esse tipo de formato. Então, agora, eu queria partir um pouquinho sobre a diferença entre você ter um minério de maior qualidade frente ao minério do padrão utilizado. Então, quando a gente olha para o minério de 65% de ferro, ele é uma qualidade superior ao 62 e, portanto, ele é negociado com um ágio, um prêmio em relação a essa média internacional. Ao passo que, quando você tem um minério de menor qualidade, ou seja, o que a gente utiliza para precificar, que é o de 58%, ele é negociado com desconto. Para isso ficar um pouco mais claro, eu separei para vocês esse gráfico aqui, no qual eu coloco justamente essa diferença que você tem quando você negocia um minério de maior qualidade, que veio se acentuando ali durante esse período de choque de oferta e demanda. Ao mesmo tempo, você vê o cenário inverso para o minério de 58%, que é negociado com desconto. E você deve estar me perguntando, mas beleza, faz sentido que quanto mais puro, você pague um pouco mais por ele.
Mas aonde que você vê diretamente essa vantagem, né? Você vê justamente nos custos de produção. Por exemplo, se você vai precisa utilizar um minério, a pureza é um fator bastante relevante para algumas aplicações. E se o minério que você adquire ele é de baixa qualidade, você demanda processos a mais. Ou seja, você acaba poluindo mais. E é justamente aí que vem uma das belezas de você trabalhar com minério de maior qualidade. Você demanda menos processos e você, além de diminuir o custo, você também vai em prol as medidas ESG mais sustentáveis, porque você acaba poluindo menos. E quem que é o grande player que está se voltando a esse tipo de minério? É justamente a China. Aqui nesses dados de 2019, a gente colocou um top 15 de quem são os maiores emissores de gases poluentes. No caso aqui, eu destaquei apenas o CO2. Mas a gente vê que a colaboração da China para a poluição referente a esse gás no panorama mundial, ele é muito relevante. Se vocês comparam com o segundo colocado, que é dos Estados Unidos, a sua emissão supera o dobro do que ela vem apresentando nos Estados Unidos. Então, a gente consegue observar que a China, literalmente, é um dos maiores poluentes e é por isso que ela vem, ao longo desses últimos anos, buscando alternativas de forma a reduzir. Também tem o fato do Eco 2030, o desenvolvimento mais sustentável, que colabora justamente para a demanda e o interesse cada vez maior pelos minérios de mais alta qualidade. Só um ponto que eu gostaria de mencionar também é com relação à China aqui, que até o pessoal pode me ajudar com relação a isso, que se dá é justamente essa diferença, essa quebra de oferta e demanda, o que vem acontecendo na China que causou justamente aquela quebra, aquela queda acentuada do preço do minério, principalmente no segundo semestre do ano passado. Se a gente bem lembra, teve o caso das três linhas vermelhas lá na China, que o governo chinês impôs. E, de certa forma, o que que significava? Significava que, para uma empresa do setor imobiliário, que são as que impulsionam a indústria siderúrgica, que, por sua vez, consomem o minério de ferro, essas indústrias elas tiveram o acesso ao crédito dificultado. De forma que você deveria apresentar uma saúde financeira melhor para que você conseguisse o acesso ao crédito. Ou seja, como que isso afetou, de certa forma? Foi justamente que essas empresas do setor imobiliário não conseguiram trazer novos projetos de expansão, empreendimentos, e ao mesmo tempo eles não conseguiam rolar as suas dívidas, o que tornava a situação bastante complicada do ponto de vista de expansão e até para lidar com as suas dívidas. E dessa maneira, a gente viu o primeiro grande caso que tomou os noticiários justamente da Evergrande. Eu acho que é legal deixar claro para o pessoal que está assistindo em casa, que assim, minério de ferro ele é basicamente usado pela indústria siderúrgica para fazer aço. E o aço ele tem uma correlação muito forte com o índice de urbanização dos países ou das cidades, né? A China passou por um processo de urbanização muito intenso nos últimos anos, e devido a vários estímulos governamentais e tudo mais. Então, assim, quando a gente tem essa retirada de estímulos, querendo ou não, você tem uma queda na demanda, tá? E o que a gente viu, né? A China tinha um plano governamental de passar da transição da geração de valor, né, na sociedade dos bens materiais para bens tecnológicos, né? Eles estão com isso na cabeça, de gerar mais valor agregado aos produtos produzidos no país. Só que eles tiveram um choque, né, no retiro dos estímulos muito grandes. E assim, diversas incorporadoras chinesas passaram por problemas. Isso gerou um medo no mercado muito grande do que viria a ser a demanda futura. É claro que isso não impacta, de certa forma, o preço das ações no presente, porque a gente está sempre tentando antecipar as demandas futuras, tá? Então, é mais ou menos isso. E o que a China percebeu e aprendeu, né, com essa retirada de estímulos mais intensa? Ela viu que não dava para fazer isso de forma tão brusca, tão abrupta, porque senão o país ia sofrer severas consequências, até porque boa parte do PIB chinês tem uma parcela relativa ali que vem do setor de construção civil como um todo, tá? Então, a China sinalizou, em movimentos recentes, tá? O Partido Comunista Chinês sinalizou que essa retirada de estímulos não vai ser tão acelerada, né? Isso, de certa forma, fez com que a cotação do preço, a cotação do minério de ferro acompanhasse, né, essa não retirada de estímulos, subisse, e assim, consequentemente, as ações de mineração seguissem o mesmo rumo, tá?
Perfeitamente. Até para complementar o que ele estava falando, a gente viu que no, na China, nesses últimos 2 dias, ela teve uma política ali de, principalmente referente à taxa de juros, que o Banco Popular Chinês fez um corte ali nas taxas de juros de médio prazo, enquanto que hoje o Banco Central Chinês também cortou um pouquinho esses juros, o que animou, de certa forma, o setor de construção civil. E como o Igor bem mencionou, é um dos principais players que motivam lá, que fazem o setor de siderurgia rodarem. E é por isso que vocês estão vendo nos noticiários um movimento tão forte, ascendente do preço do minério, que se a gente olha para Qingdao, que é o porto chinês ali que a gente olha como referência, ele já ultrapassou a faixa dos 130 dólares por tonelada e continua esse movimento de ascensão. E vale a pena ressaltar aqui também que não é só coisa boa que fica ao redor da Vale. Tem alguns pontos negativos, mas que a Vale também busca solucionar, que é justamente a questão da distância. Querendo ou não, o grande competidor do Brasil, no mundo de mercado do minério de ferro, é justamente a Austrália. E se a gente olha essa distância como parâmetro, a Austrália está muito mais próxima que a China, da China do que o Brasil. E, portanto, ela tem essa vantagem de conseguir levar produto mais rapidamente. Então, mais rápido e mais barato. Né? Exatamente. Essa era uma dúvida que eu tinha. Qual é a exposição do custo da Vale no que diz respeito à frete, né? Porque imagino que aqueles navios transportadores de minério, eles naturalmente são movidos a óleo combustível. Quando a gente olha para os custos da Vale, a gente vê que a maior parte dele é referente ao frete. Então é muito difícil da gente prever exatamente quanto que a Vale vai gastar ao longo dos próximos trimestres. Mas então um fator muito importante que a gente tem que levar em conta quando a gente olha para a Vale é também o setor de oil and gas, né? Justamente petróleo. Petróleo. Tá bem complicado. Até você pode falar um pouquinho mais sobre... Já. Exposição. Mas como é que a Vale se prepara com relação a isso? Ela faz contratos de longo prazo para tentar minimizar sua exposição ao preço spot do frete. Então, só para fazer uma comparação, a CSN Mineração, por exemplo, ela fica totalmente exposta ao frete. Então, nesse momento, provavelmente ela está sofrendo mais do que a Vale como um todo. Aí tem outra coisa que é legal de falar, né? Só antes de se complementar e passar a imagem, mas que o business de mineração, ele é um business de escala, né? Então, quanto mais escala você tem, você acaba conseguindo diluir custo. E nessa questão do transporte, a Vale, ela tem uma vantagem competitiva em relação, por exemplo, às outras mineradoras brasileiras, que é justamente essa capacidade que ela tem, né, de produzir muito minério. E isso dá a ela o poder de conseguir contratar navios maiores para fazer esse transporte e diluir, assim, o custo do frete. Além disso, para se proteger, de certa forma, da subida de preço do petróleo, geralmente, né, na verdade, sempre, a Vale vai estar redeada na questão do combustível. Tá? Então, eles compram, geralmente, contratos de barril de petróleo muito tempo antes para fazer um hedge natural aí e não ficar tão exposto a subidas abruptas do custo do combustível. Né? Perfeitamente. E agora, só para finalizar, eu queria mostrar um pouquinho da... Esse aqui é um gráfico que a gente tinha separado, justamente discutindo a importância do frete no custo da Vale, que a gente já abordou. E aqui é um pouco da remuneração para os investidores. A gente viu que a Vale, como um todo, ela tenta distribuir dividendos de maneira geral, mas que esse processo ele é acentuado em momentos que o preço do minério ele fica cada vez maior, que existe uma geração de caixa tão alta que ela consegue repartir isso com seus investidores. E em 2021, como a gente já mencionou, no primeiro semestre a gente teve preços recordes. E dessa forma também tivemos um dividend yield, que meio que o quanto que ela distribuiu de dividendo em relação ao seu tamanho, que ultrapassou a faixa dos 21%, algo bastante assombroso para uma empresa desse porte. E o que a gente espera para os próximos anos? Dado o preço do minério, na condição que ele está, todo esse cenário chinês como um todo, a gente observa no mínimo um 8% de dividend yield para os próximos anos. O que, se você é uma pessoa que gosta de um case de dividendos, talvez essa seja uma boa opção para você dar uma olhada. Mas sempre lembrando que o case China é bastante relevante dentro do que você analisa no setor de mineração e siderurgia. E uma coisa também que é bom salientar é que você não conseguiria pagar dividendos se você tivesse um nível de endividamento alto. E aqui o que eu quero mostrar é esse nível de endividamento relativo, que quando a gente utiliza para ver quão endividada a empresa está, é utilizando essa métrica de dívida líquida EBITDA, e que a gente olha que esse valor fica inferior a 0,5 vezes, o que demonstra justamente esse baixo nível de endividamento. Eu tenho uma dúvida. Com uma dívida tão baixa, você acha que a Vale pode pagar dividendos extraordinários para além do que aquilo que você estima?
Existe essa possibilidade, porém ela também tem que levar em conta alguns projetos futuros que ela tem em seu planejamento. Por exemplo, o projeto Capanema, que é um dos projetos que ela vem se propondo. Então, depende muito mais ali do que a gente observa do preço do minério do que, principalmente, em relação a nível de endividamento, vamos dizer assim. Perfeito. E última coisa que a gente olha também é o fluxo de caixa livre, que é o quanto que a empresa tem de caixa disponível depois que ela já fez todos os seus investimentos, todo o seu processo operacional. E que a gente olha que para os próximos anos, esse número deve se manter em torno de 10%, que é um valor bastante relevante que demonstra o potencial que ela tem para remunerar os seus investidores. Da minha parte, acho que foi isso, pessoal. Eu acho que é legal falar também, pessoal, né? A gente está falando de um case do mundo real, né? Que a gente tem. Repasse de inflação, ações, elas são repasse de inflação na veia, né? São empresas que estão ligadas à economia real, um case que deve pagar aí mais ou menos dos 8,5% de dividendo para cima, né? Dividendo de duração dos 8,5%. Então, quando a gente olha, por exemplo, para a curva longa de juros, a gente tem aí papéis pagando 5% mais IPCA, é um case que também provavelmente vai estar pagando muitos dividendos e remunerando o acionista também no ganho de capital, né? Quando a ação se valorizar, tá? Eu acho que é um dos cases aí. Se você for olhar, acho que o nosso upside está acima dos 30%, tá? Que a gente acredita para o final do ano. E tem esse bônus aí, vamos dizer assim, né? Do pagamento de dividendos. E quem sabe dividendos extraordinários, se acontecer até uma possível reforma aí, né? Reforma... Tributária. Tributária. Me fugiu o nome, isso. Tem um dos tickers da Vale que você acha que pode subir mais uma ação, um tipo de ação mais que a outra, ou qual que você sugere? O pessoal que está de casa, que não tem Vale ainda, ele procura qual o ticker? Eu olharia o ticker Vale 3, exatamente desde que eu falei. Tá, ações ordinárias. Exatamente, que a gente analisa aqui. Tá, joia. Tem gente aqui perguntando por que a Vale não acessa a mineração? Então, são cases, vamos dizer assim, diferentes. Momentos diferentes, né? Momentos, etapas de crescimento diferentes. Enquanto a Vale ela já é uma empresa madura, no sentido que ela não precisa provar mais nada para ninguém, o quanto que ela é capaz de produzir, a CSN Mineração, por sua vez, ela é uma empresa em crescimento. O que é o grande trigger dela de longo prazo? Basicamente, é o seu crescimento. Ela tem alguns projetos que vão fazer, por exemplo, o beneficiamento do seu minério, o que acontece é o seguinte, na verdade existem dois tipos de minério preponderantes para a CSN mineração. Um delas é a hematita, que de altíssima qualidade, altíssimo teor de ferro, e tem o itabirito, que ele é de qualidade inferior. Como com o tempo, depois de tanto tempo de mineração das minas da CSN mineração, que é a mina Casa de Pedra e a mina de Engenho, você viu que teve uma depleção, ou seja, um esgotamento da quantidade de hematita presente nas minas. E dessa forma, como que ela vem solucionar esse problema de produção? Ela pega, por exemplo, o minério de mais baixa qualidade e faz um tratamento, um processo de beneficiamento, que é, inclusive, nesse lado que ela vem se propondo a fazer os projetos futuros, no qual, se a gente vê os números delas atuais, a capacidade produtiva em 2020, 2021, é em torno de 33 milhões de toneladas por ano. Ela quer chegar ali para em 2030, 2031, 2032, em cerca de 108. Ou seja, ela quer mais que triplicar a produção. Então, são empresas diferentes nesse sentido e que a gente tem que tomar um pouquinho mais de cautela. Talvez nesse cenário, quando a gente leva crescimento em consideração, nesse momento de juros mais alto, como um todo, cenário macroeconômico, talvez a Vale fosse um player para ser tomado em mais consideração do que essa. Eu também acho que é só meio que olhar para a cotação, né? Quando a gente vai olhar para a cotação das duas mineradoras ao longo do período de desestímulos do governo chinês, que a gente viu uma queda acentuada, né? A CSN sofreu muito mais do que a Vale, tá? Então, eu acho que Vale são duas empresas em momentos diferentes. Uma precisa fazer muito mais investimento de expansão, tá? Então, para um cenário mais defensivo como esse que a gente está vivendo, que ainda assim, embora a gente não acredite numa queda de demanda chinesa muito forte, existe sim o risco. A Vale, ela é mais defensiva ainda do que a CSN Mineração. Tem outra perguntinha aqui, do Léo. Ele diz o seguinte, a Vale vai pagar por todos os danos socioambientais? Então, existem alguns processos ainda que estão em andamento, mas se a gente olha para os ressarcimentos, a Vale já conseguiu fazer grande parte deles. Obviamente, é uma coisa que ela fala em todas as suas apresentações, em todos os seus days,
que o que aconteceu é irreparável. Não importa a quantidade de dinheiro que ela venha a devolver, e os danos que as famílias sofreram serão irreparáveis. Então, de maneira geral, a Vale ela tem uma parte ali, quando a gente olha o balanço, que é referente justamente à provisão, no qual ela se prepara justamente para pagar eventuais perdas judiciais, mas, de maneira geral, as perdas socioambientais, elas, como ela bem mencionou, é irreparável. É uma preocupação de várias pessoas aqui. Eliane, por exemplo, diz, Eliane Camilo, minha grande preocupação é a questão ambiental, vemos o arraso causado em Minas Gerais. É uma coisa realmente para ficar de olho, ainda mais nessa época que as pessoas estão mais, pessoas, investidores, empresas, todo mundo mais de olho na questão ESG. E tem um comentário aqui do Edu, ele diz o seguinte, a Vale tem praticamente o monopólio dos portos de exportação de minério, é isso? Ela utiliza bastante os portos, mas falar que é um monopólio, eu acho que também é um pouco de exagero, mas... Mas sim, por exemplo, se a gente olha para a CS Mineração, ela tem acesso ao TECAR, que é o terminal de carvão que ela utiliza para escoar sua produção. Então, monopólio acho que é um pouco exagerado. Várias pessoas aqui, Vitor, especulando qual que é a ação que você vai trazer depois. Porque o Vitor volta, tá, gente? Ele volta para o outro painel, o pessoal, qual será? E tem vários pitacos aqui, vários palpites para você voltar. Gente, a gente tem mais 4 minutinhos, quer algum comentário final sobre Vale, que vocês queiram dar, ou já falou tudo? Assim, eu acho que é legal a gente falar, né? A gente está vendo aí muitas notícias saírem recentemente, falando da questão de barragens, né? Chuvas intensas lá em Minas Gerais e tudo mais. É claro que é uma questão que preocupa, assim, né? Ainda mais para o investidor que olha isso mais desatento, tá? Mas é legal reforçar, né, que a Vale, ao longo desses anos, desde os últimos desastres, ela vem investindo uma boa quantidade de dinheiro ali para fazer desinvestimento dessas barragens que a gente chama montante, né? Que são as barragens que têm o maior risco de ruptura. Né? Então, eu acho que é legal deixar isso claro para o pessoal. É óbvio que isso não é uma coisa que acontece do dia para a noite, a empresa ainda está em processo, mas eu acho que é legal evidenciar isso, né? Para o pessoal aí ficar, vamos dizer assim, menos preocupado. Né? Eu não sou analista de Vale, mas eu já fui investidor, hoje em dia eu não sou mais. Mas quando perguntaram sobre a questão judicial, Brumadinho já foi decidido o valor, da indenização, se não me engano, ficou em 36 bilhões de reais. E antes disso, antes de determinar o valor, quem olha o gráfico ali da ação, a empresa ficou muito tempo ali na casa dos 50, 60 reais, enquanto esse valor não foi decidido, né? Porque o mercado não gosta de incerteza e o mercado pune incerteza. À medida que saiu esse valor, foi curioso, o preço da ação subiu. Porque quando você traz o valor, você consegue fazer conta. Então, esses 36 bilhões de reais, se não me engano, foi uma das maiores indenizações já pagas por reparação ambiental no mundo, no Brasil, desculpa, se não a maior. E, assim, pelo menos essa página aparentemente já foi virada. O que a gente precisa torcer é que, Deus me perdoe, não aconteça nada parecido de novo, né? Porque eu acho que a Vale não se pode mais dar o luxo de errar, né? Já aconteceu com Mariana, já aconteceu com Brumadinho, e é uma coisa assim que eu fico triste, não só como investidor, mas como brasileiro, né? Não dá pra gente ver mais esse tipo de coisa. E até para complementar o que vocês falaram, justamente nesse período de chuvas, justamente no verão, esse risco das barragens romperem, eles têm sido intensificados, e os órgãos responsáveis, eles estão a todo tempo em cima ali da Vale para ver se está tudo feito de acordo, inclusive hoje 18 das 31 barragens que estiveram em um caso um pouco mais crítico ali, um pouco mais, que a gente precisa dar uma atenção especial, já estão sendo averiguadas, estão sendo feitas medidas preventivas de tudo para tentar evitar ao máximo o risco de um novo rompimento de barragem. Eu queria então lembrar todo mundo de casa que no final daqui do nosso evento a gente vai publicar no site do Genial Analisa o relatório completo com tudo que foi falado aqui. E tem a Sandy também, que é a nossa amiga, está sempre aqui nas nossas lives, perguntou se essa live vai ficar gravada. Sim, ela vai ficar gravada. Eu convido todo mundo a continuar assistindo ao vivo, porque vocês podem interagir com a gente, mas sim, vai ficar gravada. Queria muito agradecer a presença de vocês três aqui. Super obrigado. Você ainda volta mais um painel, né, Gabriel? Eu volto, eu vou acompanhar o Vitão aqui ainda. Você volta também, Igor? Eu nem vou sair daqui, na verdade. E o Vitor também volta. Então, ótimo. Daqui a pouco vocês voltam com mais uma das 5 ações. A gente falou uma apenas. A Vale tem mais 4. Fiquem de olho, vocês de casa. O like, né? Deixa seu joinha. Chame os outros amigos também para verem. Compartilhe com seus outros amigos. Ainda tem muito mais live pela frente. Então, a gente falou apenas uma ação. Tem outras 4.
Fiquem ligados, a gente volta em 30 segundos.